بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar daqueles que são os escolhidos do Clemente Misericordioso, aqueles que estão mais próximos do Clemente, Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala fala deles no Sagrado Al-Qur'an: وَإِذَا تُتِلَ عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ إِذَا تُتِلَ عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ. Quando lhes é recitado os sinais de Allah, os versículos de Allah, خَرُّوا سُجَّدًا وَبُقِيًّا, eles vão prostrados e chorando, derramam algumas lágrimas. Aquele que derrama as lágrimas depois de ouvir palavras de Allah, ele é querido de Allah, ele é o escolhido de Allah, ele é o elevado de Allah. Infelizmente, nós assistimos 29 dias ou 30 dias. Para nós era mais fácil derramar lágrimas no momento de dua do que no momento em que estivermos diante de Allah a escutar as palavras de Allah. Vimos muita gente com os olhos secos durante o salat, mas olhos cheios de lágrimas na hora de fazer a súplica, na hora de fazer o dua. Não significa que está errado. O melhor, amigos de Allah, queridos de Allah, queridos do Clemente e Misericordioso, são aqueles que choram, que derramam lágrimas logo que escutam as palavras de Allah. Provavelmente nós, quando choramos no dua, sentimos-nos nós rejeitados, sentimos-nos pequenos, sentimos-nos outras coisas. E ouvimos no Sagrado Al-Corão palavras de Allah falando contra nós, contra a nossa falsidade, contra a nossa injustiça, falando aquilo que a gente pratica todos os dias, durante esse todo o tempo do sagrado mês de Ramadã, e não derramamos sequer uma lágrima. Mas naquele momento em que os assuntos eram nossos pessoais, os assuntos diziam mais respeito a nós, e aí derramamos algumas lágrimas. Isso é normal, meus queridos e amados irmãos. Mas, alhamdulillah, pelo menos essas pessoas derramaram lágrimas no mês de Ramadã. E algumas pessoas, infelizmente, acabou todo o Ramadã e não derramaram sequer alguma lágrima dos seus olhos. Sequer viram-se chorando diante de Allah. Sequer pensaram-se diante de Allah. Meu querido e amado irmão, consta no livro de Imam al-Bukhari e Muslim, hadith de Sayyidina Abu Huraira, ou hadith que fala das sete pessoas que estarão debaixo do trono de Allah, debaixo da sombra do trono de Allah no dia de Qiyamah, no dia que não existirá outra sombra além da sombra do trono de Allah. Lembram qual é a última pessoa que estará debaixo do trono de Allah? Aquela pessoa que se isolou para recordar de Allah e derramou algumas lágrimas. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam chegou a dizer: não existe coisa mais amada para mim do que duas gotas que caem dos olhos dos muçulmanos. E os crentes muçulmanos, companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, chegavam a dizer: derramar lágrimas por Allah é mais amado para mim do que combater milhares de inimigos do Islam. Vamos ver como é que os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam se sentiam com os seus olhos. Como é que esses olhos dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Tenham certeza, meus queridos e amados irmãos, que um dia as pessoas irão chorar por nós. Nós iremos morrer, iremos juntar milhares de pessoas, irão chorar por nós. Só ficam cientes que essas lágrimas não irão nos valer nada daqueles que irão chorar por nós. Vocês tenham certeza, no dia que você estiver na cama do hospital, as pessoas que já te conhecem com essa saúde formada, bem saudável, se alguém aparecer lá, te ver no hospital, há de chorar,
por ver que era aquele homem, aquela pessoa que sentava comigo, conversava comigo. Hoje nem sequer falar consegue, nem sequer consegue reconhecer alguém. E aí as pessoas vão chorar. Wallahi, as lágrimas que caem dos teus olhos são melhores do que lágrimas de todo mundo que irá chorar por ti. Meu querido e amado irmão, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda, passou dias de sede. O que eu estou a vos contar, falou Hafiz Ibn Kathir, também falou Ibn Rajab, também falou muitos outros narradores de hadith no livro Al-Mizan al-Itidal. Passou tempo que não chovia, passou tempo sentindo sede, querendo água. Allahu Akbar! E trouxeram-lhe dias um copo com água, e aquela água estava juntada com mel. Estou-vos a falar, chama-se Abu Bakr, a segunda pessoa mais importante do Islã. Quando ele viu mel misturado com água, começou a chorar. As pessoas à sua volta choraram. Chorou Abu Bakr, as pessoas à volta de Abu Bakr choraram. Deixaram de chorar as pessoas que estavam à volta de Abu Bakr. Abu Bakr continuou a chorar. As pessoas também puseram-se a chorar de novo. Até que Abu Bakr acalmou-se e eles também se acalmaram e perguntaram: Ya Abu Bakr, ou Abu Bakr, Ya Khalifata Rasulallah, ou sucessor do mensageiro de Allah, man ladhi abkak, o que lhe fez chorar? Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda disse: Kuntu yawma ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, estava eu um dia com o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walais ma'ana ahad, não existia mais uma outra pessoa para além de nós dois. Faraaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, eu vi o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yaqul, ele dizendo com a sua mão, empurrando a sua mão, ilayka anni, ilayka anni, afastai de mim, afastai de mim. E eu disse para Rasulullah: Ya Rasulullah, laysa hahuna ahad, laysa hahuna ahad, não existe ninguém para além de nós os dois com quem estás a falar. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse: esse é o mundo que veio até a mim, foi apresentado com tudo aquilo que é de luxúria do mundo. E eu disse para o mundo: afasta de mim, afasta de mim. E o mundo disse para mim: se você pode salvar de mim, não são todos que irão salvar de mim depois de ti. E hoje eu estou a lembrar que posso ser eu que não irei salvar do mundo. Posso ser eu que o mundo estava a dizer que todos outros podem não salvar. Você pode salvar. Este chama-se Sayyidina Abdurrahman Ibn Auf, homem rico. Sayyidina Abdurrahman, o que estou já a falar, consta no livro de Imam al-Bukhar, rahmahullah, e quem estamos a falar é Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, o que significa filho de Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ele estava de jejum e trouxeram-lhe o iftar, trouxeram-lhe comida. E ele disse: Kutila Mus'ab ibn Umair, wa huwa khayrun minni. Foi martirizado Mus'ab ibn Umair. Conheces quem é Mus'ab ibn Umair? Mus'ab ibn Umair é alguém que vivia no luxo, vivia em Mecca, no luxo, abandonou o luxo. Mus'ab ibn Umair, não estou a ver ninguém aqui que tem idade igual a dele. Todos nós somos velhos que estamos aqui. Mus'ab ibn Umair era jovem, era menino, é aquele menino na sua infância que o profeta sallallahu alaihi wasallam delegou a ele aquela missão de ir para Medina. Antes do profeta chegar em Medina, mandou quem? Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair era um menino. Esse menino foi até a Medina, fez um trabalho, converteram-se em Medina pessoas e pessoas importantes. Depois disso foi que o profeta sallallahu alaihi wasallam emigrou para Medina. E Sayyidina Abdurrahman ibn Auf está a dizer: Mus'ab é mais importante no Islam do que eu. Ele foi martirizado,
não tinha kafan. Quando ele foi martirizado, a mortalha, o kafan que cobria o seu corpo, quando cobriam a parte da cabeça, ficava a parte dos pés. Quando cobriam os pés, ficava a parte da cabeça. Esse é melhor do que eu. E eu, parece que Allah, depois deles, abriu o mundo, abriu o luxo, abriu tudo para nós. É como se Allah está a dizer para nós, gozem vocês agora no dunya, porque não irão gozar mais no akhira. Existiram pessoas que não tinham mesquita como essa, melhores do que nós. Pessoas que não tinham ar-condicionado na sua casa, não tinham cama, como você dorme na sua cama de luxo. Não tinham essa vida. Você consegue beber água gelada. Você consegue fazer um jejum no lugar mais luxuoso que existe. Você tem tudo que o profeta sallallahu alaihi wa sallam nem teve. Você nem consegue derramar alguma lágrima. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf não comeu mais, não conseguiu comer por pensar no seu amigo Mus'ab ibn Umair, que não tinha kafan. Melhor do que eu, do que vocês. Hoje temos kafan para todos. Todos. Naquela altura existiam melhores pessoas e não tinham kafan. Hoje temos hipócritas e tudo. Temos cheio de kafan. Não sabes o que significa isso? Por que que Allah deu carência naquela altura? Não existia kafan. Por que que Allah deu carência no profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Em casa dele não tinha nada. Não tinha ventoinha, não tinha ar-condicionado, não tinha geleira, não tinha nada. Não tinha nada disso que você tem. Isso que você tem muito. E mesmo assim você continua a ser ingrato diante de Allah. Exige muito. Ainda está a pedir a Allah mais um carro. Está a pedir a Allah mais um carro. Está a pedir a Allah mais. Está a pedir a Allah mais. Como se Allah não gostasse de ti. Será que você está a ser mais honrado? Hoje, você está com muita pressa, é verdade. A tua vida você está a apressar. Você não sabe que está a correr para uma velhice que vai te deixar você alguém independente. A tua saúde está a correr, mas está a ir para onde? Para uma doença. A tua vida está a correr, está a ir para onde? Para uma morte. Por que você está a apressar a vida? Por que você apressou quebrar o jejum? Por quê? Por que parou de jejuar? Você não sabe por quê. Você provavelmente não entende por que Allah te disse para jejuar. Você tem 11 meses, você tem 10 meses para viver a tua vida. E esse tempo é muita coisa que pode acontecer. Se você jejuasse 29 dias ou 30 dias de Ramadã, manter mais 6 dias de Shawwal, Allah estaria satisfazendo a tua própria saúde para ti mesmo. É você que vai ser beneficiado. Amanhã você vai estar na cama do hospital. Amanhã você vai precisar desse jejum, não há desistir. Amanhã você está a correr para o você está a correr para a cova. Onde vai amanhã? Muita coisa vai acontecer, meu irmão. Vamos precisar de Allah. Vamos precisar de Allah. Por isso que os companheiros de Rasulullah viveram 80 anos, viveram 90 anos, viveram e jejuavam, saudáveis. E as pessoas perguntavam, você tem 80 anos, você tem 100 anos. Sayyidina Uthman foi com 82 anos. Companheiros viveram 100 anos de Rasulullah. E eram perguntados, vocês saudáveis por quê? Escuta a resposta. Cuidamos dos comandos de Allah na nossa juventude. E Allah cuida de nós na nossa velhice. E nós estamos a fazer o contrário. Queremos correr. Já partimos o nosso jejum. Já ninguém está de jejum. Todos estão a comer. Como se isso fosse... Você está a correr para a destruição de ti mesmo. Wallahi! Não corre. Cuida de Allah. Cuida aquilo que é de Allah. Allah vai cuidar de ti amanhã. Vais precisar de Allah. Vamos contar o último hadith. Esse hadith é de um grande companheiro de Rasulullah, Salman Faris, rahmahullah, radiyallahu ta'ala, anhu wa arda. Enquanto ele estava doente, entrou alguém, e esse alguém chama-se Sa'd ibn Abi Waqas. O que eu estou a falar encontra-se no Sunan de Imam Ibn Majah, rahmahullah ta'ala. Quando Sayyidina Salman Faris começou a chorar, e perguntaram-lhe com Sa'd ibn Abi Waqas, ya akhi, oh meu irmão,
ألست كنت صحاب رسول الله؟ أما صحبت رسول الله؟ Você não era companheiro de Rasulullah? Você não era companheiro de Rasulullah? Você não vivia com Rasulullah em muita situação? E agora estás a chorar por quê? E ele disse: eu acho que quebrei uma promessa do mensageiro de Allah. Mas qual é essa promessa que você quebrou do mensageiro de Allah? Ele disse: o mensageiro de Allah um dia disse para nós: para ti comeres, para o teu sustento, é suficiente aquilo que você leva na mala ou aquilo que um cavaleiro leva como para a viagem. É suficiente para teu risco do dia. É suficiente você ter aquilo que um viajante leva para a sua comida durante a viagem. Levar um copo com água, ou levar água, ou levar uma bolachinha. É suficiente para ti. E eu acho que eu fiz mais do que isso e tenho medo de encontrar a sua lá enquanto violei a sua promessa. Quanto é que eu como? Quanto é que vocês comem até estragar? Você nunca chorou sobre isso? Nós estragamos comida ao excesso, estragamos dinheiro ao excesso. Nunca pensaste por isso? Esse está a chorar por causa disso. Acho que eu me excedi aquilo que eu tinha que fazer. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda a hidayah, tawfiq, compreensão. Wa jazakum Allah khair. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.